Tratarmos do Magshot. Não podemos arriscar que abata o barão antes de chegares às finais. Já para não falar de que merece que nos vinguemos pelo que fez ao hangar do nosso avião. É verdade, é verdade. Desde o assalto do Magshot que o barão anda com ele debaixo do olho. Não podemos lutar contra ele abertamente porque podemos ser desqualificados. Graças a Deus a inspetora Fox anda por aí à nossa procura. Já ouvi. Pomos um contra o outro. Afinal, o Magshot é um criminoso internacional. A Carmelita não conseguirá resistir. A minha única preocupação é a segurança da inspetora Fox. Ora, não te preocupes. Ela é um desafio para uma cabeça de abóbora como o Magshot. Ok. Marco então uma luta com o Magshot e faço-o ir ter ao centro da cidade com o nosso furacão. Faz isso que eu chamo a atenção da Carmelita e levo-o até ao mesmo sítio. Certíssimo. Tenho de me curvar perante ti, Bentley. Este plano é mesmo jeitoso. Ora, muito obrigado. Também gosto muito dele. Desaparece no hotel. O Barão Negro deu-me o arroz desde aquele acontecimento no teu hangar. Talvez queiras experimentar um pouco de frustração, defrontando-me numa batalha física, lá fora, no centro da cidade. Nunca! Estou aqui a ser observado. Isso. E não é justo dar uma tareia a um rato de quatro olhos numa cadeira de rodas. De qualquer das formas, tenho a certeza de que não lhe ganhavas na luta. Tens uma história muito longa de derrotas contra o Gang Cooper. Eu podia limpar todo o vosso gangue com um só braço se vocês ficassem quietos. Olhem para estes braços. Sou imbatível! Já estou enjoado com o teu hálito. Gargarejas com água dos esgotos todas as noites antes de te deitares? Sim, está quase certo. Um cheiro forte para o hálito ajuda a manter o meu espaço pessoal. Sabes do que eu estou a falar? Ou és burro demais para perceberes as palavras que entram pelos buracos dos teus ouvidos? O quê? Um buraco do ouvido? Fala como deve ser, tá bem? Sabes, estive a pensar sobre o teu aspecto. Olha! Se não tens nada de simpático para dizer, então não digas nada, percebes? Ah é? Tens algum comentário ridículo, espertinho? Ah, estou a ver. Não tens nada de bom a dizer, por isso ficas calado. Isto é mesmo giro. Não tens mesmo nada agradável a dizer? Que friagem. A tua mãe era um barril de tralha partido e recebia mais chamadas de homens que uma telefonista. Ninguém fala assim da minha mãe, ok? Rudorzinho patético. Parece-me que vais ficar ainda mais partido. Centro da cidade, 5 minutos. Não te atrases. Ok, Sly. O Magshot está a caminho da porta. Procura a inspetora Fox e leva-a de volta ao centro da cidade. Inspetora Fox! Ainda procuras o par para o bar de finalistas?
Se parares de fugir, eu conto a história. Sly, porquê fugir? Enfrenta-me como um homem. Meteste comigo? Aquela coisinha vai comer terra. Ei! És aquela agente feiosa que me apanhou em Mesa City. Mugshot. Aliás, Tony Duas Armas. Também conhecido como Cabeça de Abóbora, Mugshot. 2 metros e 15, 146 quilos, procurado em 7 países com 13 mandados de prisão suspensos. E sim, sou aquela agente feiosa que te engaiolou em Mesa. Bom, espertinho. Espertinha. Queres ganhar o título outra vez? Tenho de te pôr atrás das barras. Além disso, gosto de pôr os durões a chorar. Quais bebés estúpidos que são, na verdade? Não sou um bebé estúpido! Sabia que eram teus. Vou levar toda a noite a engaiolar este idiota. Mas tenho a certeza que o Cooper ainda não vai fazer nada.